Cachoeira dos Machados. Trilha Crucilândia, Itaguara. Meu amigo Ponto de Aterro ali, tomando banho de cachorro ali, ó. Nós não faz trilha ruim não, cara. Nós faz só trilha boa, bicho. Só chove. Ó. Ó. Só filé, ó. Lá pra baixo, ó. Ó. Lá pra cima, ó. Só cachoeira top, ó. Eu de Valci, Ponto de Aterro. Só cachoeira boa. Nasce cachoeira aqui pra cima. Esquerda d'água aqui, ó.